Eita, noite bonita! Vou falar a história dessa fogueira. Aqui onde tem as crianças brincando. Vocês que estão vendo esse vídeo, lembrando o tempo de criança, né? Em frente às nossas casas, né? O tempo que podia, né? Pessoal, tudo bem? Oi! Aniversário da Maria. Hoje é meu aniversário. A gente tá só brincando. O tempo que a gente podia brincar de frente às casas. E hoje eu vou me lembrando nesse momento aqui, as crianças pulando. Eu estou chamando aqui uma dos personagens uma das meninas que é personagem do canal, a Maria. Maria, hoje é o dia... É meu aniversário. É mesmo, dia de São Pedro, né? Aí, o vovô fez essa fogueirinha, né? Sim, a vovó fez mingau, né, amor? E a vovó, apresenta aí sua avó. A minha avó aqui, Fátima. Fátima, o que era pra você? Minha princesa da vovó. Sou neta dela. E apresenta essa outra ali também, é personagem do canal também. Essa aí quem é? Quem é essa daí? É minha tia. É? E essa outra aqui, quem é? Minha outra tia. É personagem também, né? E aquela dali é? Pode começar, Maria. É a vizinha. Vizinha. Como é o nome dela? Pode começar. Rose. Esse aqui é o Maria. Antônio. Esse aqui. É o Lucas e o meu irmão. E chama lá o teu irmão. Ângelo. Ângelo foi o que criou o canal, né? Tribo da melhor idade. E agora vai ter a dança da cadeira. Está aqui a mãe deles. Eles vão dançar a quadrilha aqui, ó. Não, a gente vai ter a dança da cadeira. É. Então vamos fazer a dança da cadeira. Vai, Luna, vai, Luna! Mão pra trás, todo mundo mão pra trás! A mão pra trás! Ai, cara, eu quero falar. Vai, Luna! Vai, Luna! Vai, tia! Não empurra ela, não é pra empurrar! Mãe, eu tô ficando tonta. Eu também. Essa é a pirralhinha aqui, ó. Quem foi? O Lucas. É Luna, Lucas. à noite. Vai, Luna! Começou! À noite, mas as crianças estão brincando aqui, ó. Isso é só para lembrar nossos tempos que a gente podia estar na frente das casas com fogueira, né? Não pode segurar! Mão pra trás, mão pra trás! Bora, Ângelo, bora! Ei, bora, sai de perto, arreda a mão! Vai, Luna! Tia, eu tô ficando tonta. Vai parar de ser, Sem comentário. Sem comentário. Eu sei que é tá flutuando. Essa rua é bastante movimentada. É rua de chão ainda, a rua é nova. Olha aí, Maria! Tá filmado, tá registrado! Bora, Luna! De novo! Vamos ver quem ganha! Começa, tia. Vai, Luna. O Luna, ele fica segurando! Peraí, eu vou parar aqui. Se não brincar direito, vocês vão estar fora. Tem a
frente desse canal, aquelas serlê aqui, não dá pra ver ele não. Bora, mão pra trás. Vai. Não dá pra ler não. Só posso ter dado peito pra essa menina cheirar. Aqui, moleca! Você é a mãe doida. Ela faz parte dos personagens de alguns vídeos. Alegria, isso aqui é alegria, isso aqui é vida. As crianças de hoje, todos no celular e esse aqui brincando, ó. Mas tem celular eles, mas hoje foi tomado o celular deles. Os ingredientes dessa fogueira aqui, vou já dizer o que foi. Foi umas tábuas de forma que eu tinha guardado ali, uma ripa. Eu quebrei até uma janela. Aí tinha uns pau aqui de uma cerca da vizinha aqui, ela me deu, toquei aí, ó. Foi os ingredientes da fogueira. Até uma janela eu quebrei. Senta primeiro! Olha a fusaca aqui, ó. Olha a fusaca, olha. Lucas, tu saiu em primeiro lugar de novo, Lucas. Lucas é café com leite. Ele é marrento porque ele é Maria, mão pra trás. Maria, mão pra trás, não vai sair. Tem que arredar mais pra lá. Caiu, ué. Ai! Foi o outro que empurrou aqui. Vai logo. Vai logo! Vai logo, vai logo. Pingaça! Anda onde? Pingaça! Quer pingaça? Ganhei! Ganhei de novo! Pega, moleque! Aqui é bom! Ai, cadê isso? Eu com você agora. Coloca aquele menor aí. O que não pode faltar, tá aqui, ó. Peitinha. É escura que não dá nem pra ver. É de frente à minha casa aqui, ó. Hoje eu me empurra, cara. Senta aqui. Não, Teddy, que o anjo me empurra. Você tem primeiro o anjo me empurrou. Verdade, você me empurrou também. Tá tudo dando pra te perder. Para, tia! Ei, você tem rodado de lá e vem pra cá. É lá, ei, José! Ei, Lucas! Ai! Vai empurrar! Não, tem que rodar de lá e correr pra cá. Vai, É pra rodar, tá? É pra rodar nesse aqui. Vai, Lucas! Não, é aqui! vai, ele só puta. A mão pra trás. Vai ser desse mesmo, desse mesmo. Vai, deixa ela mesmo. Vai. Sai de perto mais os dois. Vai, arreda mais um pouco. Bora, Ângelo, arreda. Arreda mais. Vai. Vamos mais rápido, mais rápido. Olha a confusão da meninada, como é. Cada cara quer ter direito aqui, ó. É bem aqui. Não vai nada. O anjo tá assim, ó. Sai, Maria. Já. Mãe, Olha o outro tá me beliscando. não tá te pescando, tô te empurrando. Mãe. Ai, moleque! Eita! A rua aqui é livre para eles. É livre. A Maria perdeu todinha, as também não ganhou uma, os dois. A outra sentou na caixa aqui, ó. Empurrando, tio. Se tu empurrar, tu pega um bora, aqui, ó. Você tá empurrando. Duas que eu já vi.
joguei. As duas eu ganhei, tá? Não, você tem pulado o jogo. Não vai sair. Vamos encerrar esse vídeo. Se vocês gostaram, dê um likezinho aí. Dê um alôzinho pro canal, inscreva aí, compartilhe. E sempre digo, É duas. fale bem ou mal, fale de mim no canal. Até o próximo vídeo. Tchau. O mais baixo é esse. Mas mais alto. Vai, vocês três. Tá fora. Dá espaço, Ângelo. Bora. É 4. Não, hoje não dá. Eu quero ver. Pega tudo aí, Ângelo. Olha o outro ali. Olha o pezinho dela aí, ó. Ei, bota lá pra trás. Bota lá pra trás.